There had always been rumors that maybe the Pandora virus wasn't from Earth, that some alien disease had come down from the stars like a plague from heaven. But now that we finally had the evidence we needed, we realized the truth was more terrible than that. The Pandora virus was alien, yes, but it wasn't a disease. It was a bioweapon. We were not alone, and whatever was out there wanted us dead. None of this had deterred Randolph Symes. He continued his quest, hoping that whatever his great-grandfather had buried in Oglethorpe University's time vault held the answers he needed. We would have to hope that he was right. E aí, galera, beleza? Voltamos aqui com Phoenix Point, cara. Vocês viram, né? Pandora Virus é alienígena, mano. Caras enviaram Pandora Virus pra Terra, seja lá qual for a criatura. A espécie que nos odeia enviou essa parada pra cá, mano. Vamos pesquisar umas paradas aqui. Air Force Division, Crystal Crossbow, Scorpion, Shotgun, Advancement. Vamos pegar umas armas boas aqui. Quero muito essa Slam Strike, que é uma shotgun. Daqui. Slam Strike Shotgun. Dá pra pesquisar. A gente liberou uma missão aqui, cara. Destroy a Pandora Citadel. Eu nem sei onde tem uma. Tem essa daqui. A gente tem que destruir dois ninhos. Eu não tô afim de esse ninho agora. Deixa eu ver. Atitude muda em 3 dias. Em 3 dias. Eu não tô afim de destruir esse ninho. Deciter é uma arma que tá lá embaixo. Time Vault tá aqui perto. Cara, ela tá... Ela não tá perto não, velho. Agora que eu olhei, mano. Corruption of the Mind tá bem perto. Vamos fazer essa Time Vault. Não tá perto, mas a gente pode ir lá, vamos. Novos recrutas disponíveis? Rapidinho, vamos ver os recrutas, vai. Essa recruta, ela é o quê? Um priest. Heavy e um Berserker. Eu preciso de um Berserker, mano. Phoenix Point. Delta. Phoenix Aeronautics. Vamos pegar, botar ele aqui. Nessa base aqui. Vambora. Essa Phoenix Aeronautics. Essa base que ele tá. Qual que é a base? Será que é essa daqui? Não, essa é Phoenix Delta. Tá, beleza. Vamos continuar indo pra onde a gente tava indo fazer a missão. A gente tem que capturar uma Siren. Eu acho que isso vai ser impossível, mas bora lá. Cara, tá cheio de coisa voando aqui, mano. Tá tudo voando pra lá e pra cá. Opa, pesquisamos uma shotgun. A Slam Strike. Tem como manufaturar ela? Não, vai precisar de tech. A munição tem como, mas ela não tem como. Pera aí, deixa eu ver. Cadê a 12, mano? Uai. Assault. Cadê a 12? Mercy. Bulldog aqui. Pô, dá pra fazer. Dá pra fazer aqui. Fazer a munição dela. Beleza, acho que dá pra chegar lá enquanto isso. Opa, beleza. Bloqueamos coisa aérea aqui. Pesquisa, vamos lá. Crystal Crossbow, não dá pra fazer ainda. Essas armas não dá pra fazer ainda. Reverse, isso aqui é muito importante. Reverse Engineering. Aqueles mísseis que os caras estavam jogando na gente. Na missão passada do churrasco lá. Nossa, não vou proteger não. Olha onde tá o... Não vai dar pra proteger não. Vamos lá. The writings of my great-grandfather recount his mission to Oglethorpe University and the Time Vault. It was here in 1936 that he deposited the files, sealed aluminium containers that were locked away to be opened in 1,000 years. Did he know what those files contained? I'm not sure. He was a wily old devil. I have the documents before me now.
They prove what I had previously only suspected. A technologically advanced hominin civilization existed on this planet long before Homo sapiens came along. Caramba. They flourished until something destroyed them. But some of them must have survived. Or where did the stories come from? Somehow, they must have won. I know that some of my operatives think I've lost it. It doesn't matter. I have to keep searching. If I find the answer, it'll have all been worth it. Caraca, uma civilização antiga. Beleza. At this point, tá. As notas de Symes fazem mais sentido. Ele parece que estava investigando um sítio arqueológico. Vários fragmentos antediluvianos que levaram ele... Cara, vamos lá. Retrieve Time Vault Contents. Vamos pegar tudo que a gente achou. Beleza, a gente chegou aqui. Corruption of Mind. Acho que dá pra gente fazer essa... Vamos derrubar... Nossa, olha esse jato aqui. Forte pra caramba, mano. Tem muito jato dos inimigos aqui que a gente só não consegue derrubar, mano. Esses pequenininhos a gente consegue derrubar. Cara, não sei. A gente já pegou o que queria pegar. Deixa eu ver aqui como é que tá. A shotgun já tá pronta. Vamos equipar no personagem? Vamos equipar na Tatenoyusha. Cadê? Cadê as munições dela? Por que só tem uma munição? Eu botei pra fazer duas. Vamos fazer mais. Pronto. Foi. Foi? Caramba, cadê? Foi. Guarda aqui. Ela também não pode carregar mais nada, mano. Só pode carregar o... escudo e a arma só. Caramba, mano. Tá. Seguinte. Vamos fazer essa missão aqui, Corruption of the Mind. Nossa, outro, tá ligado? Outro esconderijo, tá foda, mano. Ih, vão atacar a minha base. Caramba, tá, eu acho que eu consigo defender a minha base, sinceramente. Vamos ver se eu consigo equipar o pessoal que tá aqui. É Sumra Memorial Base. Vamos ver se o pessoal daqui tá equipado. Tá equipado. Tá equipado. Tá equipada. Falta equipar. Falta upar esse Berserker aqui. Eu acho que eu consigo equipar todos os bichos, personagens dessa missão aqui. O inimigo vai tentar atacar isso aqui. Vai dar de cara com um monte de gente louca. Na real, vou colocar a pistola normal aqui. Acho que a gente dá conta, mano. Sinceramente, de defender esse lugar aqui. Vamos... eu não quero, não. Bloodlust. Vamos pegar os pontos. Vamos pegar... speed. Beleza, GG. Vamos ver o outro cara. Sar, não precisa. Talvez uma arma melhor? Não, não precisa, não. Vamos equipar essa R15 laser nela? Essa R15 laser parece ser boa. Pera, não tem munição suficiente? Carai. Bota com a R15 melhor, então. Tá, eu não preciso me preocupar com a base que vai ser atacada. Sinceramente, acho que eu consigo defender essa base aqui. Se esses personagens aqui estão equipados quanto eu tô pensando, dá pra defender. Deixa eu ver aqui. Spire. Vamos pegar força pro cara não morrer, vai. Pronto. Mais vida pra ele. Acho que não tem o que pegar aqui de habilidade. Não, pera. Tem uma metralhadora bem melhor pra ele aqui. Que é essa daqui, mas eu tô sem munição pra ela. Aí é foda. Tá, beleza. Fica sem. Vamos lá. Vamos fazer essa missão aqui que tá perto. Cadê? Corruption of the Mind. Bora lá. Essa missão tem cara de que é difícil, hein?
descobriu uma mutação que pegou os discípulos de Janu. Derrotar a mutação que pegou eles, né? Beleza, Prophet com a Sniper foda. Peuzinho Reborn tá com HP mais ou menos. Atenoyush tá com a 12 nova. Priest. E o Novato. É um cara que eu esqueci que eu tinha colocado no grupo. Bora lá. Aí. Bora, mano. Missão tem cara de parecer difícil. Let's show them what we can... Beleza. Já posso daqui finalizar aquele sentinela lá, mano. Será que consigo? No mercy. Lining up a shot. Olha a vantagem de ter uma sniper boa. Errei o tiro. Caralho, falei merda. Eu tiro. Beleza. Tá, acho que o certo aqui é só a gente avançar, né? Tem muito o que fazer. Ou vai ter inimigo pra cá. Opa, Mindfragger. Ali na frente. Ah, tem uma pessoa infectada. Pode crer. Mano, mas essa... Rolling. A pessoa reporting tá... enemy contact. Eu tenho um bicho grande ali, hein? On my way. Aquele bicho vai encher o saco a missão inteira. Eu tenho certeza absoluta, cara. Aquele bicho vai ficar tipo enchendo o saco. Beleza, tem dois ali. Não é um só. Tá, eu vou deixar que eles venham até mim. Eles são dois berserkers, então... Vamos ativar o escudo aqui, mano. Se eu desse mais ponto pro sniper atacar o Prophet... Boa. Foi o que eu queria acontecer. Que era destruir o bicho lá que enche o saco. Vambora, vamos andar. Cara, a gente vai ter que avançar com a nossa personagem aqui. Uma fé. A gente vai ter que avançar pra pegar aquele bicho ali. Vambora. Sem medo. Opa. Nossa. É foda, mas eu acho que eu vou ter que avançar mesmo assim, cara. Ou não vale a pena. Sinceramente, acho que não vale a pena. Vou deixar ela aqui. Caramba, mano. Tem dois. Tem um ali e um ali. Cara, essa missão vai ser difícil, cara. Mais um bicho. Um besourinho do outro lado. Nossa, beleza, então. É, não tem o que fazer. Tem que deixar que os inimigos venham até mim. Se avançar, fodeu. Se avançar, a gente perde isso aqui. Eu vim até pra cá pra trás, mano. Se avançar, a gente perde isso aqui. Tá, o novato é healer. Esquecido disso. Eu não acerto aquele bicho. Impossível acertar aquele bicho daqui. Vamos lá. Caramba, mano. Caramba. Os caras têm a visão além do alcance. Nossa, não vai acertar nunca. Será, mano? Eu duvido que acerta. Opa! Beleza, a cabeça tá machucada. Eu vou me mover pra cá. É o seguinte. Vou me mover pra cá. Eu quero acertar aquele bicho com a arma nova. A Hell Cannon. Todas as pessoas estão corrompidas nessa missão aqui, cara. Missão escrota. Não tem nenhuma ajuda.
uma Saren. Ferrou. Ela é o foco, galera. Ah, não. Ela deu Mind Control justamente quem não podia dar Mind Control, cara. Essa Siren agora é o foco. Ela tem que morrer. Nossa, andou muito esse bicho aí, mano. Esse Mindfragger. Caramba, cara. Caralho, Bora lá. Putz, mas eu não queria acertar o meu amigo aqui. Eu vou ter que acertar... Eu vou ter que dar a habilidade em área aqui. Eu vou ter que causar dano nele. Putz, mas eu vou dar muito dano nele, cara. É tipo um exagero de dano que eu vou dar nele. Pior é que eu não tenho... Eu só não tenho como não dar dano nele. Foda. Se eu viesse pra cá... Eu preciso matar essa Siren o mais rápido possível. Eu não acerto ela daqui. Olha só que merda, cara. Caramba, mano. A gente vai ter que tomar tiro dele. Beleza. Let's show them what we can do. Ah, daqui eu acerto ela com o Prophet. Com o personagem aqui. Não, eu não quero evacuar. Preparing to fire. Nossa. Sério isso? Tá bom. Deixa eu lembrar uma parada. O Mind Control, ele tem... turnos. Se eu não me engano, eu consigo tirar o Mind Control. Deixa eu vir pra cá, pra perto. Eu acho que eu consigo acertar todo mundo com o meu Mind Crush. Menos ela. Olha só, ela tá numa área bem que não pega nela. Engraçada. Moving out. Eu só não quero morrer, cara. Eu vou dar Mind Crush, vai. Infelizmente, eu tive que causar dano no cara aqui, velho. Aí é foda. Acho que eu bem consigo matar ela, cara. Vamos mover pra cá. Novato, é o seguinte, novato. On the move. Vem pra cá, novato. Porra, novato. Para de andar, novato. A cabeça dela não vai machucar. Isso é muito foda, mano. Olha isso, cara. Não vai dar dano. Vamos mirar no torso, então. Beleza, consegui machucar o torso dela. Eu preciso que ela morra. Se ela não morrer, eu tô fudido. I'm getting there. Eu nem tenho como andar e atacar. Tão longe que tá ela. Tá, eu acho que eu dei o máximo de dano possível ali. Eu não posso ficar tentando dar mais dano do que eu dei ali. Ready. Vou pensar aqui. Eu vou ligar o Rapid Clearance.
Vou atirar nesse Mirmidon aqui. Agora eu posso atirar em outro bicho. Vou atirar nesse bicho aqui, mano. Com tudo que eu tenho nele. Gotcha. Tá aqui o... Nossa, tadinho do Tatenuyusha. Dá até pena dele. Tá, deixa eu vir pra cá pra frente. Taking aim. Eu vou dar a Shred nele. Yeah. Armor Break nele. Nossa! Infelizmente pegou na perna. Tomara que o Tatenoyusha não mate um personagem do nosso grupo, cara. Eu tô com muito medo dele dar hit kill com a shotgun dele, sinceramente. Aquela shotgun é muito perigosa. Nossa! Beleza, você acertou a arma. Nossa, ela não morreu. Tomara que ela não mate esse cara, mano. E ela não vai dar dano em ninguém. Sério, outro Mind Control? Não acredito nisso. Eu não acredito nisso. Dois Mind Controls. Aí é foda, galera. Beleza. Cara, porra, esse bicho vai ficar atirando eternamente, mano. Ele não corre, tá ligado? Beleza, o Tatenoyusha não atacou a gente, mano. Isso é bom, galera. Let's have a look. Novato, tu acerta, novato. Boa, novato. Libertamos o herói do escudo. Beleza. Nossa. Família bem ruim, hein, cara. Eu posso, com um tiro, varrer tudo aqui. Sinceramente. Mas tô com medo de acertar o cara ali, mano. Let's try this. Tô com medo de acertar um tiro no maluco. We have a plan? Caramba, eu não tenho ninguém pra atacar. Ah, tá. Tem um discípulo de Anu bem aqui. Cara, eu não tô muito preocupado com esse discípulo, não. Eu vou me curar, vai. Só pra gente durar mais tempo. Vou fazer o seguinte aqui. Putz, eu podia varrer esses bichos aqui com uma metralhadora, né? Vamos dar armor break de novo. A gente tem que matar aquele bicho que fica atirando cocô na gente, cara. Se a gente não matar o bicho que fica atirando cocô na gente, ele vai ficar ali pra sempre, enchendo o saco. Nossa!
A mira dessa arma não é muito boa, cara. Eu vou mirar com a metralhadora. Aê! Beleza, eu recuperei. Cara, tomara que eu não acerte o cara ali, mano. Ih, não vai pegar aqui não. Acho que aqui vai. Será que aqui vai? Ah, não. Cara, não acredito nisso, cara. Esse jogo tá de sacanagem comigo, galera. Esse jogo tá, tipo, muita sacanagem comigo. Eu acho que eu vou dar deploy em três aranhas aqui. E eles vão explodir nas aranhas. Creio eu que vai ser assim. Vamos fazer o seguinte aqui. Move pra cá. Let's do this. Eyes peeled. E vamos matar. Vamos matar um deles, tipo. Um deles. Perfect shot. Pra gente poder. They're not getting ficar mais seguro. Eu acho que eles vão explodir em cima das aranhazinhas ali, dos drones que eu joguei. Boa, era isso mesmo. Explodiu em cima do drone que eu joguei. Tá, o Tatenoyusha tá seguro, o Prish tá seguro, tá todo mundo seguro, por enquanto. Boa, atirou no discípulo. Atirou na pessoa que eu curei, beleza. Mindfragger. Tá dando a volta. Por enquanto tá safe, mano. Beleza. Vai errar tudo, maluco. Caramba. Acertou. Ah, mas aí isso é dano viral, mano. O Prish não toma dano viral. Quer dizer, dano viral é fraco. Beleza. Nossa, tomara que você não acerte ninguém, seu desgraçado. Tomara que você erre tudo. Caralho! Porra, vai matar o discípulo, cara. Tadinho. Nossa, tem um Berserk ali, maluco. Ah, errou, otário. Tatenoyusha tá vivo, otário. O herói do escudo tá aqui. Tá, seguinte. Eu preciso pensar aqui, mano. Que porra, o estrago que os caras fizeram aqui. Tá, aquele ali tem Return Fire. Tá, eu preciso dar dois tiros antes de morrer, sinceramente. Eu não tenho medo de dar, tipo, um tiro e me fuder, tá ligado? Vou arrancar o braço desse bicho. E eu vou libertar eles aqui. Boa. Pronto, libertei os dois antes de morrer. Porque esse personagem tá morto, não tem nem o que fazer. Munição. Have to focus. Cara, essa minhoca aqui vai. Eu vou explodir essa minhoca aqui. Pronto, explodi, beleza. GG.
Vou mover essa aranha pra cá, pra perto. Quantos pontos custa pra explodir? Zero. GG. Vem pra cá. Pode, mano. GG, mano. A aranhinha roubada, ó. Move outra pra cá. E só explode ela. Quem morreu? Ih, a gente matou o personagem ali sem querer. Olha só. Seguinte, mano. Eu não queria fazer isso, mas eu vou ter que soltar esse cara aqui. Tomara que eu não mate ele. Porra, tem inimigo pra cá, ó. Escondido aqui no canto. Vamos curar esse Tatenoyusha com o nosso snipe, com o nosso healer aqui. Vai, novato. Cura ele, novato. Boa, novato. Aí sim, novato. Esconde aqui, novato, pra poder atirar no cara quando ele virar. Tatenoyusha, vem pra cá. Cobre aqui. Galera, essa missão promete ser uma missão bem grande, mano. Pelo que eu tô vendo. Tomara que ela não seja tão grande quanto eu tô pensando. Cara. O Priest não vai fazer nada. Deixa eu recuperar o Will Point. A Fé tá com o Will Point zerado, mano. O que tá acontecendo? I'm here. Eu vou atirar naquele bicho que tá ali do lado. Tá protegidinho ali. Tomara que eu acerte ele, mano. Não quero errar não, galera. Será? Boa. Caralho, arrancamos o braço dele, mano. Que humilhação. Vamos mirar aqui com o Overwatch. Nessa direção aqui. Por causa de algum bicho virar na gente. I hope I got them. Aqui. Let's go. Vamos lá. Vamos mirar na perna dele, vai. Ou na pinça dele. A gente não utilizou ele. Ele não vai mais dar dano na gente. Vamos mirar aqui agora, então, na frente. Ou a gente mira pra cá por causa do Mindfragger. Vamos mirar pra cá? Se o Mindfragger aparecer e a gente sniper ele, a gente se dá bem. Boa, vai. Por favor, acerta. Ah, não! Porra, cara. Caramba, mano, tem muito bicho forte, galera. Esse aí tá com... Esse não vai atacar. Ele tá com Dazed. Esse aí tá sem a mão. Esse aí não vai atacar mais ninguém. Ele vai correr. A gente fez um bom trabalho. Esse aí ataca. Ah, ele tem uma pinça. Vamos só arrancar o bracinho dele, então. Caralho, cuspiu ácido no Berserk. Vai apanhar o otário. Tá faltando agora. Por pouco a gente não acerta um tiro naquele Mindfrag, né? Caramba! Caramba! Esquece, mano! Esquece o Priest, cara! Ele cismou com o Priest, esse bicho aí. Ih, tá bugadão, olha! Tá como se ele estivesse dando return fire, mas ele não tá dando return fire. Beleza. Not now, please. Eu vou bater nesse bicho com esse personagem aqui.
Na real, eu não vou bater nele, não. Eu vou usar o kit médico. E vou atirar nele. Oh, shit. Tomara que eu acerte o braço. Boa. Beleza, não tem mais braço. E fudeu. Vamos recarregar a munição da... Sniper. Vamos lá. Preparing to fire. Aiming. Porra, não dá pra acertar o cara lá na frente, não. Aí é sacanagem, velho. Caralho. Vai ter que matar a verme aqui. Beleza, matamos tudo. Não sobrou nenhum, mano. Vamos dar Overwatch nesse canto aqui. Acho que esse bicho não vai fazer muita coisa, não. Tem mais um verme aqui na frente. Que droga. I'm ready. Será que consigo matar? Sério, cara? Nossa, que fraco o seu dano. Enemy kill. Talvez eu devesse vir pra cá, pra trás. Shake it, baby. Vamos avançar. Tá, vamos. Na moral, não matou? Caramba, cara. On the move. Tipo, porra. Vamos de shotgun então, né? Bastante armadura isso aqui. GG, mano. All set. Bicho escroto aqui, cara. What was that? Acho que eu vou só ir lá pra frente. Não tem como ir lá pra frente e rushar. Aí é um problema, velho. Se eu viesse pra cá, vou vir pra cá. I'll try and get there. Vou vir pra cá com os meus berserkers. Pra ver se eu meio que mato os caras no próximo turno, né? Então os caras ficam fugindo de mim pra sempre. Vou vir pra cá com a fé. Nossa! Nossa, não deu dano que eu... Caralho. Não deu dano nenhum. Vamos lá. Eu duvido que eu vá acertar, mas vamos atirar mesmo assim. Caramba, mano. Tudo menos o que eu queria. Foi direto no torso, que é o lugar mais... mais resistente. Cuspiu ácido no Berserk. Podia ter atirado com a metralhadora. Ele foi pra neva. Filho da mãe, mano. É um desgraçado. Target hit. Boa. Pronto. I'm hurt pretty bad here. Ele arregaçou o Priest, cara. O único personagem que parecia estar safe, ele arregaçou o Priest ali. Acabou com o Priest. Guarda aí. Thank you.
Beleza, vamos lá. O que a gente vai fazer aqui? Você. What now? Toma. Cara, olha o Priest, mano. Olha o estrago que foi feito com ele, coitado. Vou me curar. Focus, focus. Vou dar Mind Crush nos bichos aqui. Boa. Caralho, o Priest é muito forte, cara. Pena que ele é focado 24 horas por dia na missão. Pra cá. Só fica parado. Não tem nem o que fazer, japonês. I'm here. Eu não vou acertar esse cara aqui na frente. Vou avançar aqui. Por causa da escopeta e tudo mais, vale a pena. Não tem visão daqui, mano. Vamos vir pra cá. Vamos vir pra cá pra frente. Vamos usar mais uma vez. Novato. Na perna. Caramba, novato. Porra, novato. Acertou nada, novato. Not now, please. Vou mandar os personagens tudo louco pra cima, cara. Não tem por que segurar eles aqui. Deixa eu pensar aqui. Here. Como é que tá o sniper? Vamos arrancar o braço desse bicho, vai. Boa. Steal on target. Vou arrancar do braço do bicho, eu não preciso mais me preocupar com nada. Só anda. Será que esse bicho cospe ácido? Deixa eu ver aqui. Info. Spitter. É, ele cospe ácido com a cabeça. E é foda. Vamos vir pra cá com a personagem. Com a nossa querida fé. Eu vou metralhar a carapaça, mano. Boa. Morreu. E a gente recuperou o will point que a gente tinha perdido. Parte do will point que a gente perdeu. Eu vou vir pra cá pra cima com o Tate no Yushi. Pegar um ângulo bom e dar um tirão de 12 no bicho ali. O personagem teuzinho é outra história. Caramba! Eu mirei em cima, pegou na perna do bicho. Eu posso dar a volta por aqui, mas eu quero vir por aqui, mano. Esse bicho tá morrendo, mas ele tá na névoa. A névoa recupera o will point. Cara, olha, eu não vou atrás dele, não. Não vou atrás desse bicho, não. Eu já entendi já a lição, já. Eu não vou mais atrás desse bicho, não. Que é isso? What the fuck? Nós descobrimos um núcleo neural que telepaticamente tomou conta de todo mundo. Ah, é isso. É esse o bicho que controlou a mente de geral, galera. Ele é o chefão. Right on target. Beleza. A gente tá dando pra caramba, mano.
Ué, por que, que eu não consigo dar um tiro aqui? Por que, que eu não consigo acertar o bicho ali na frente? Não faz sentido. What was that? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos por cima com o nosso Priest também, que é mais seguro pra ele. Sinceramente, eu não confio nas minhas capacidades de mover os personagens com vida por aqui. Not now, please. Será que eu consigo dar HK nesse bicho? Eu duvido. Looks dangerous. Pistola. Tem um ovo aqui, mano. Ah, lá dentro. Caramba, lá dentro tem ovo. Ah, acertei! Legal, pensei que eu fosse errar. Beleza. Vou subir aqui, mano. Sinceramente. Recupera o willpower de todo mundo. Não vou poder tacar uma granada. Ou eu vou? Não, não vou dar Boom Blast, não. Vou só passar aqui. A névoa vai crescer um pouco, mas a gente... Yes. Será que acerta? Aê! Lembrando que a névoa não some, cara. Que é uma pena. A névoa fica mesmo você tendo destruído o bicho. Eu não tenho como acertar o chefão daqui. Ou eu tenho como? Não tenho como. Mas eu vou vir pra cá mesmo assim no high ground. Vai que eu consigo acertar no próximo turno. Nunca se sabe. Ah, tem como até mirar, mas beleza, acertar eu não vou. Deixa eu recarregar as aranhas aqui. O japonês tá lá em cima. Eu poderia curar ele, não poderia? Tá, eu não vou curar ele. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou entrar, mano. Eu vou invadir com os discípulos aqui. Acho que eu vou fazer isso. Eu vou invadir com os discípulos e vou meter tiro no bicho aqui. Será que vai dar merda, galera? Porra, tem ovo aqui dentro, velho. Porra, tem um, dois... Só tem ovo aqui dentro, cara. Acid Worm e... O quê? Mind Fragger Egg. Caramba. Volta. O chefão fez os ovos racharem. Por favor, não faz um caminho de fogo, não. Ah, meu Deus, o Mindfrag. Era tudo que eu não queria, esse Mindfrag, cara. Outro Mindfrag. Olha só, cara. Que babaca, cara. Uma Siren. Ah, oh, que legal. O bicho tá morrendo lá. Dá pra ignorar ele, ele tá morrendo. Esse aí também tá morrendo sem braço. Então é isso que eu tenho que aturar. Olha só. Deixa eu pensar aqui.
Eu acho que eu vou só libertar os dois personagens aqui do Mind Frag. Oh! Preparing to fire. Pronto. O trabalho já tá meio que feito. Let's blast them. Será que eu acerto ela? Eu duvido que eu acerto, mas vamos lá. Acertei. Pô, que escopeta diferente, galera. Essa escopeta é bem diferente. Sinceramente, ela é melhor do que a... Ela é melhor do que a outra, mano. Channel open. I'm listening. Vou pensar aqui. Eu não posso avançar de uma vez. Vou ter que esperar agora a porra do bicho. O bicho relaxar ali, mano. Só que ao mesmo tempo eu não quero. Eu não quero que essa minhoca exploda. Nossa, eu tenho certeza que eu vou errar esse tiro, cara. Caralho, eu vou ter que deixar a minhoca explodir. Deixa eu fazer o seguinte aqui. Eu acho que se eu vier pra cá, eu mato essa Siren. Tenho quase certeza. Vamos lá. Eu não posso deixar ela ficar por aí zanzando. Vou matar ela. Ué, não acerta daqui não a minhoca? Eu não acerto a minhoca daqui não. Que merda. Eu já sei. Tá, deixa eu fazer um negócio aqui. Desce. Dá ponto pra esse cara aqui. Mata a minhoca. Boa. Ali tem outro ovo, mano. Vou fazer o seguinte, eu vou recuperar todos os pontos aqui. Give me a minute. Todos os Will Powers, porque pode dar merda essa parte do jogo aqui, sinceramente. Vou correr pra cá. Ah, tá em pânico. Esses inimigos vão todos morrer, mano. Tá tudo em pânico. Mais um verme de veneno. Olha isso, cara. Outro Mind Frag. Assim não dá, velho. Toda hora. Vamos ter que ficar esperando os Mind Fraggers acabarem. Porque tinha um monte de ovos lá dentro. Aí mais um Mind Frag. Aí é foda. Vai ser assim toda hora. Tá, deixa eu ver. Eu não vou usar o Tatenuyusha, tá? Vou ter que atirar no Mind Frag. Sem querer acertar a cabeça do cara. Aí é foda. Engaging. Não vou acertar o bicho. Vou atirar no verme. E vou atirar no Mind Frag na cabeça do cara. Beleza. Meio trabalho feito. What's our move? Aiming. Será que eu consigo acertar o braço da granada? Matei. Caramba. Moving out. Bom. Eu acho que é bom largar esse personagem aqui. Não sei. Sinceramente. Eu vou descer, vai. Tô meio confuso com essa missão aqui, mas...
Beleza. Tô com medo de entrar e ter outro Mindfragger aqui dentro. Ah, ele tá pegando fogo, olha só. Rolling. Vamos lá, vamos entrar. Só que a gente não vai entrar agora. Vou pegar isso aqui. Colocar essa munição aqui. Vamos esperar na porta, no próximo turno a gente entra. Ready to engage. Será que eu mato? Não vale nem a pena. Eu vou recuperar os will points. Pra poder dar dano de coisa lá dentro. Dano de coisa foi ótimo. Vou recuperar com ela também. Não é. O dela é só 3. Cara, vamos lá. Vamos entrar. Sem medo. Se der merda, a gente tentou. Próximo turno é nosso. Próximo turno é nosso. Beleza. A mesma coisa aqui. Entra com você também. O médico. Precisar. Próximo turno. Ready to fire. Tu não vai acertar, Teuzinho. Não vale nem a pena mirar com o Teuzinho. Eu poderia pular aqui em cima. Não sei se valeria a pena. Tem bicho aqui. Nossa, tem bicho aqui, cara. Pular aqui não vale a pena. Vou pular aqui embaixo. Cara, tomara. Tomara que não dê merda. Vambora. Morreu ali o bicho. Cara, tá, os bichos estão explodindo. O que que é isso, cara? O bicho deu um tremor, explodiu tudo. Oh. A fera entrou em pânico. O que que tá acontecendo? Acho que o certo é colocar o japonês aqui, porque ele tem a aura. Ele limpa o pânico de todo mundo, o japonês. Beleza, não vou conseguir atirar no bicho porque a fera entrou em pânico. Vamos vir pra cá então. Próximo turno a gente atira. Não tem muito o que fazer nesse turno aqui. In my sights. Tá, eu não quero tomar tiro. Cadê o sniper? Caramba, sniper. Porra. Vem pra cá. Eu não vou entrar com o sniper porque é super arriscado entrar. Amen. Atira na arma. Ah, mano. Cara. Vai dar merda. Aquele bicho ali vai... Rolling. Ready to rock. Será, mano? Eu consigo acertar o braço? Caramba! Cara! Só tem deficiente, só tem cego. Porra! Custa quanto? Custa 3 pontos pra atacar. Eu tenho um? Não, não tenho nenhum. Beleza. Caralho, mano. Que merda. Deixa eu recuperar a munição aqui. Eu vou vir pra cá e vou dar overwatch no bicho ali na frente, cara. Vou vir pra cá pra dentro com o Doctor. Tomara que eu não perca a vida, cara. Vou ficar muito chateado se eu perder. Vamos dar Mind Crush. Matamos o bichinho que tava em cima, provavelmente.
Let's do this. Bora lá. Bora lá, novato. Let's have a look. Qual que é o ponto fraco desse bicho, mano? Caramba, o ponto fraco é o corpo? Beleza. Não tem... Não tem um lugar específico pra gente acertar aqui. É só o corpo mesmo. Essa discípula de Anu vai morrer. Eu acho que ela vai morrer. Vou recuperar o Viewpoint. Esse aqui eu vou entrar. Esse aqui não vai. Nossa, já tô até vendo. Que é isso, cara? Alguém morreu? Cara, alguém morreu? What's needed? A arma da Fer quebrou, mano. Danificou os equipamentos de todo mundo. Que merda, cara. Cara, os personagens não tem mais como atacar. Olha isso, velho. Esse aqui tá sem... Cara, as armas quebraram. Beleza. Machucou todo mundo ali. As armas quebraram. Não tem mais como danificar o inimigo. Vou mirar na arma. Não. Não, aí é foda, né? O jogo. Que sacanagem é essa, jogo? Isso, cara. O bicho só ignorou, tá ligado? Eu vou guardar. Eu tenho um kit médico aqui, eu vou usar no... Não vou conseguir usar ninguém. Puta merda, mano. Caralho! Velho! A munição vai acabar nesse turno aqui. Tipo, a munição vai acabar. Esse personagem aqui não vai conseguir atacar. Ele vai morrer. Eu vou atacar mesmo assim. Eu vou entrar no fogo e vou atacar. Não tem nem como me defender aqui, cara. Será que atrás da pilastra eu consigo me defender? Eu duvido, mas vamos lá. Tomara... Nossa, vai morrer todo mundo. Já tô até vendo isso, cara. Eu vou entrar com esse outro personagem aqui também. Vamos lá. Se você morrer, amigo, o problema é seu. Não é meu, não. Olha o dano, mano. Leave me. I'm done. Destruiu o equipamento. Destruiu o equipamento geral ali. Pessoal, não tem mais arma ali. Beleza. O novato morreu. A gente perdeu o novato. Caramba, mano. E de graça, galera. Ready to fire.
Vambora, vamos atirar então. How does that taste? Os demais personagens estão tudo quebrados. Eles não jogam item. Vou bater, mano. If you say so. Vou bater que se ele morrer acaba a missão. Bate. Caramba, não morreu. Identifying targets. Bora, tá tendo Yusha. Dá um tirão de 12 nesse bicho aqui. É, esse personagem aqui tá fudido, eu vou curar ele. Healing. Beleza, cara, eu não queria ter perdido nenhum personagem importante. Não que esses personagens não sejam importantes. Vambora. Aê, acabou. Nossa, cara, que missão chata, galera. Infelizmente a gente perdeu o novato, né? Primeira missão do novato, ele morreu. Caramba. Aê! Conseguimos 100 de skill points, galera. Caramba! Vamos ter que repor tudo que a gente perdeu. Meu, a gente precisa de coisa... A gente precisa de munição. E coisa que a gente não tem, que é... Tamo fudido, mano. Vamos trocar aqui com esses personagens aqui. Desse Raven aqui. Vou trocar comida com você, irmão. GG. Tecnologia por comida. Cadê? Não tem como botar pra manufaturar. Bom, acho que eu vou encerrar por aqui, galera. A gente conseguiu chegar bem longe com essa missão aqui, cara. Eu pensei que a gente fosse só se ferrar aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui. É, beleza então. Bom, não esquece de dar aquele likezão pra ajudar, mano. Comentar. Falou.